a todas as forças em campo. O Cat foi avistado em rota para uma entrega de éter. Olha esses decaídos, agindo como se fossem donos do lugar. Eliminem o servidor deles e eles vão passar fome. Entrando em pânico. A gente pegou o servidor. E o servidor acabou com os outros decaídos. Você despedaçou as esperanças deles de novo. Excelente.
Thank you.